Isa, tô me sentindo celebridade aqui. Ai, meu Deus. Tá, olha só. Essa criançada toda aqui, linda. Temos meninos e meninas de 9, 10, 11, até 12 anos, até um pouquinho mais, tá? Fazem parte da das fanfarras das escolas municipais, tá? Aqui hoje nós temos Cardona e Laranjeiras, tá? Eles vão apresentar para vocês algumas cadências que eles vão aprendendo durante o ano, tá? Gente, não é fácil, tá bom? Não é fácil para eles. Então, assim, fotografem, filmem, aplaudam bastante, porque não é facinho tocar isso aí, não, tá bom? É, vocês perceberam que os bumbos, que são os instrumentos maiores, eu tenho até ex-alunos tocando, né? Porque é um instrumento mais pesado. E os pais argumentam comigo, falam assim: poxa, por que você não pega o segundo aninho? Primeiro aninho, como é que o primeiro aninho pega um bumbo, né? Ou uma caixinha que seja pequena, machuca, incomoda, né, meninas? Elas sempre falam pra mim, mas elas aguentam, elas são guerreiras, viu? Então nós vamos fazer um barulhinho pra vocês, pra iniciar nossa noite de hoje, tá bom? Obrigado, gente. Esse é o 14º Festival de Dança Arte em Movimento. E a dança é algo mágico, contagiante, e causa em quem faz prazer e satisfação. E esse ano nosso festival está em sua 14ª edição. E é isso, isso é maravilhoso. E dentro desse espetáculo teremos estilos variados que tornam o nosso festival a cada ano mais especial. E para dar um gosto do que vem por aí, apresentamos para vocês... Essa nossa abertura é cheia de ritmo. E vem aí, nossa fanfarra das escolas Aparecida Dias dos Santos e a escola Francisco Cardona, composta por meninos e meninas do 4º e 5º anos, regida pela maestrina Eliane Carneiro. Thank you.
gente, é muito legal. Vocês não têm ideia, é muito legal. Então, assim, é uma coisa que a gente resgatou. Eu agradeço ao prefeito Lucas por ter deixado esse projeto voltar. Eu já fazia isso há um bom tempo atrás. E pedi para ele deixar voltar esse projeto de fanfarras nas escolas. Eu sinto, e não tem todas, tá, gente? Às vezes alguém da outra escola cobra e tal. Mas a gente vai trabalhando os projetos e vamos ver se a gente alcança todas as escolas. Tá bom? Agora essa criançada vai descer. Vocês querem tocar mais uma vez? Sim! Olha! Qual cadência? Primeira, segunda, terceira, quarta? Todas! Todas? Não, escolhe uma que a gente toca, vai lá. A quatro? A última agora? Da balançadinha aqui? É? Pode ser? Bora lá? A quarta cadência é a nossa 11, né? Eles tocam 11 cadências, tá, gente? Vai lá, Yasmin. Vai lá, Manuel. Regida pela maestrina Eliane Carneiro.